Na Contempla, o projeto é criado pelo próprio cliente. Com mais de 3 mil obras entregues em Santa Catarina e no Rio Grande do Sul, a Contempla tem orgulho de fazer parte da realização do seu sonho. A sua casa própria pronta com a chave em 45 dias. Esta garantia é de uma equipe de profissionais comprometidos com aquilo que fazem. Financiamento próprio ou pela Caixa, as casas de concreto têm piso em cerâmica, telhas de barro, esquadrias em madeira de angelim e pinturas internas e externas. Contempla, a marca da sua próxima casa.